que a gente fez uma amizade boa, uma amizade sincera. Temos algumas opiniões diferentes em alguns aspectos mais políticos, mas o que não impede de ter convergências muitas, né? Muitas convergências. Por isso que nós estamos aqui a convite para fazermos isso. Nós combinamos entre nós. E o doutor Fernando Bacal, que é meu colega, médico também, cardiologista, que foi convidado também a participar dessa conversa. Vamos então, eu estou em plena sessão na Câmara, eu saí um pouco da sessão para fazer esse bate-papo com vocês. Depois eu vou voltar para a sessão que vai votar hoje projetos. Mas vamos lá, como é que vocês querem conduzir a conversa? Eu queria agradecer, Nataline, o convite. É uma honra estar com você. Gostaria de avisar a todos os nossos seguidores aí que o Nataline é vereador da maior cidade da América Latina, São Paulo, e discutindo alguns problemas relativos ao São Paulo, a represamento de água, enchente. Inclusive sugerido pelo conselheiro vitalício de São Paulo, José Sorrentino Dias, eu falei com o Nataline. O Nataline tem uma visão muito mais ampla em relação à preservação da natureza. Até a gente havia discutido da execução de um piscinão lá no São Paulo, e ele colocou dentro da visão, do partido que ele pertence, o Partido Verde, alguma outra alternativa, ou desvio do córrego, ou mesmo um canal de escoamento, e isso com certeza abriu mais a visão da gente em relação a isso, e vamos arrumar uma solução para o São Paulo não inundar mais, né? Outra pessoa que eu estimo muito, estou vivo hoje graças a ele, é o Dr. Fernando Bacal. Peguei um vírus na China em 2009 que comeu meu coração. Tive contato com Harvard, com um cientista em Berlim, que orientou o que falasse com o Dr. Bacal, e através das orientações dele, eu estou bonitão aqui. Não tenho como Dória, minha vovó que fazia mingau, mas agradeço muito ao Dr. Bacal. O cuidado que ele teve comigo. É um especialista, não sei se ele comunga as mesmas opiniões em relação à pandemia, mas vamos para o diálogo. E eu queria começar já fazendo uma pergunta para os dois, que são médicos. O Dr. Bacal efetivamente exerce, o Dr. Nataline já tem mais uma função na prefeitura, né? Vocês acham que o prefeito Covas, em função da sua doença, ele está em plenas condições emocionais para poder dizer o que nós, cidadãos paulistanos, devemos fazer, porque tem toma uma medida, volta atrás, faz outra, volta atrás. Então, eu gostaria da opinião médica dos dois amigos. Bom, Newton, Nataline, obrigado. É um prazer estar aqui com vocês, discutindo sobre essa pandemia e outros assuntos. Obrigado pela oportunidade. Bom, o Newton sempre entrando na canela, né? A pergunta de, obviamente, eu não sou médico do prefeito, mas claramente me parece o prefeito uma pessoa bastante ponderada e está em todas as está fazendo o tratamento dele, mas está muito bem clinicamente. E o que eu acho, Newton, é que nesse momento da pandemia, são várias ações que têm que ser tomadas, e também não está errado você tomar uma medida e voltar atrás, e essas coisas são muito dinâmicas, a gente vai aprendendo, nós estamos trocando o pneu com o carro andando, né, que eu costumo dizer, é uma fase muito difícil para todos. Então, eu acho que eu sinto o prefeito, na minha opinião, tomando as medidas que o grupo ele e o grupo dele têm tomado, e me parece que está muito bem, fisicamente me parece cada vez melhor. É isso Não sei, mesmo. doutor É, Nataline. eu também. Vocês estão ouvindo ou está picotando o som? Estou Vocês ouvindo. estão me ouvindo bem? Está ouvindo bem.
Olha, veja bem, a situação é uma situação inédita. Há muito tempo que a gente não via uma situação dessa, tanto do ponto de vista da saúde como do ponto de vista da economia, né? São duas vertentes aí que outras epidemias não trouxeram com tanta força, né? com tanto impulso, né? Uma derrocada da economia por conta da paralisação das atividades produtivas, ou de grande parte delas, e, ao mesmo tempo, um vírus desconhecido, o doutor conhece bem a situação, surgido de repente, e que a medicina foi aprendendo com o carro andando, vendo, mudou-se a visão da fisiopatologia da doença, do vírus, mudou-se... uma série de conceitos foram se mudando. A única coisa que permaneceu, que eu escuto os meus colegas que têm mais embasamento científico, embasamento de saúde pública, é que o vírus é altamente contagiante e a única maneira que você tem de evitar passar de uma pessoa para outra é o isolamento social, com todas as suas consequências. Com todas as suas consequências psicológicas, sociais, econômicas, enfim. O prefeito e o governador de São Paulo, eles têm um grupo de profissionais da área de saúde. O São Paulo é o estado do Brasil que mais tem especialistas de respeitável condição na questão da medicina, inclusive da saúde pública. Grande, o sanitarismo no Brasil, de certa forma, surgiu aqui na Faculdade de Saúde Pública, com Walter Lezer, com outros iminentes sanitaristas. Eles têm seguido, o prefeito e o governador, têm seguido essa norma. Têm seguido essa norma, que é reforçar o isolamento social. Agora, o isolamento social, na realidade brasileira, ele tem sido muito complexo. Por quê? Porque existe uma quantidade de pessoas, eu diria praticamente quase a metade, os 40% da população, que tem poucas condições de fazer o isolamento social. Começa pela casa que eles moram, não é? Vai isolar socialmente uma casa pequena que mora 6 pessoas, 8 pessoas. Começa por aí. Porque as pessoas têm que todo dia almoçar e jantar e tomar café. E o dinheiro, se a pessoa não sai para ir buscar, com 13 milhões de desempregados, 40 milhões de pessoas no Brasil são, usar a palavra, mas são vazios da economia, vivem como autônomos, vivem se virando, tá certo? Então, é um país extremamente desigual socialmente, e aí bate aquele desespero nas pessoas de dizer, poxa, como é que eu vou ficar em casa se eu preciso ganhar, trazer alguma coisa para comer para casa. Além disso, existe toda uma discussão ideológica que ganhou proporções que, na minha opinião, são nocivas, que ganhou disputa política entre entes governamentais, né? Um com uma visão para o lado, outro com uma visão para o outro, e aí fica aquele debate, o povo no meio, sem saber muito bem para que lado vai. Isso tem prejudicado a gente, tem prejudicado o Brasil, no combate à doença. Na verdade, os países do mundo que conseguiram alguma vitória, mesmo que parcial, conseguiram com um isolamento social. Enquanto a Itália não fez isolamento social, a Espanha não fez isolamento social, cresceu o número de casos, perderam o controle. A própria Suécia, que não fez isolamento social, lá é um povo que tem condições de vida, mas resolveram não fazer, ela somado todos os países vizinhos ali, em torno da Suécia, o número de mortes na Suécia foi maior do que todos eles. E eles optaram por não fazer isolamento social. Aí você pega Portugal, né, um país pequeno, 10, 12 milhões de habitantes. Lá os governos todos, oposição, situação, se juntaram e disseram, não, nós vamos fazer. E ali foi cumprido. O número de mortes ali é pequeno. Vamos vir aqui para a América Latina. Você pega a Argentina, que é um país que também tem uma pobreza grande. Piorou muito a qualidade de vida, o nível de vida dos argentinos. Grandes favelas em Buenos Aires. Mas o governo
ele, de maneira que pode ser criticável ou não, ele injetou dinheiro público na economia, ele injetou dinheiro público diretamente na veia, capilaridade com o povo, deu um certo conforto ao povo, e lá eles estão conseguindo segurar a pandemia com isolamento social maior que o nosso. Isso é o caso. É, mas aí tem um detalhe, Nathalie, se deixar, você não para de falar. O assunto, né? mas tem um detalhe muito importante, nós não tivemos, Nathalie, nenhuma preparação para esse isolamento social. As pessoas foram convidadas a se isolarem, só que não houve obrigatoriedade de uso de máscara, não houve a questão da higiene nos estabelecimentos, então ficou com isolamento social e as pessoas se contaminando no supermercado, na padaria, no posto de gasolina. Isso foi um erro absurdo. Tudo bem que o carro estava andando, mas foi um erro. E isso desgastou psicologicamente todo mundo. Ninguém mais aguenta ficar em casa. Eu tenho parceiros na China e a informação que eu tenho de lá, que o isolamento social num determinado momento foi necessário, principalmente são cidades que cercam a zona de Wuhan, acho que é Wuhan que chama, foi obrigatoriamente o uso de máscara. A máscara é efetivamente o melhor meio de evitar, ele é mais eficaz que o próprio isolamento social. E isso que a gente não está vendo, a gente está vendo muitas medidas que vai e volta sem preparo, só que com isso toda a população está se desgastando. Quem fala em isolamento social não vai na favela, ali do Colombo, da Paraisópolis, lá não existe, está tudo aberto, não tem condição física de existir. Então, eu critiquei o prefeito e acho que ele fez uma burrice, demorou uma semana para revogar, porque ele tirou os carros da rua onde cada um não tinha possibilidade de infectar ninguém e aumentou em 250 mil pessoas por dia na utilização só do metrô, fora o transporte público. Então, acho que essas ações elas devem ser mais coordenadas. A minha empresa ela tem dinheiro para pagar a folha do mês passado que eu paguei. Nós não temos como continuar. Essa questão ela não pode ser vista unicamente sobre o lado da contaminação. Outro dia, vendo uma entrevista de um infectologista, ele falou o ideal é ficar em casa com isolamento até passar o inverno, quer dizer, ninguém aguenta 3 meses. Então, esse desordenamento de ações é que está, na verdade, deixando todo mundo assustado, porque não tem fim, é uma coisa que não parece que não acaba. E normalmente, né, aí eu vou fazer, é um elogio e uma crítica. Ouvi mesmo de vários amigos do senhor, o cirurgião, ele está lá para resolver o problema. Se vai operar o rim, ele deixa o rim belíssimo, independente do contexto, o paciente morre uma semana depois. Mas o rim está perfeito. E essa é a visão que eu, como povo, estou vendo das atitudes. Estamos querendo consertar do lado, mas estamos destruindo. Será que não existe um meio termo nisso? Nilton, deixa eu comentar uma coisa, do que concordo plenamente, doutor Nathalie. Acho que o primeiro ponto é aquela informação, o isolamento é importante. Se não fosse importante, o mundo inteiro não tinha feito. É claro que ele não é suficiente somente por isso. Tem um momento que ninguém aguenta mais, realmente, estar no isolamento social. Mas o isolamento não é só achatar a curva, você vai ter menos casos, o R0, que é a taxa de transmissão, diminui, e morre menos gente. Está provado que morre menos gente. Agora, as ações de isolamento associadas às medidas de máscara, higienização, tem vários exemplos no mundo, por exemplo, Israel fez um rodízio de liberação, né? E um rodízio, alguns dias de isolamento, de lockdown, alguns dias de trabalho, e alternando, fazendo com que as pessoas circulando não fossem tantas, diminuindo a taxa de transmissão. A Alemanha é um resultado espetacular na Europa também. É um país que tem uma estrutura hospitalar fantástica, talvez a melhor,
junto com a Inglaterra, mas a Inglaterra é um sistema público, a Alemanha tem um sistema muito bom, talvez o maior número de leitos de UTI da Europa, e eles testaram muita gente. Então, você faz o isolamento, testa muita gente, isola quem está testado, e quem está positivo em hotéis, fora do ambiente da família, porque é muito comum contaminar na família, principalmente profissionais de saúde que voltam para casa, pessoas que estão trabalhando em atividades essenciais, voltam para casa, podem contaminar. Então, o que o prefeito de Nova York falou, estou surpreendido que hoje tem muito contato em casa, porque quebrou-se barreira, evidentemente. Se todo mundo ficar só em casa, não pegava. Mas quebra barreira, as pessoas que voltam têm mais chance de transmitir. E a gente não estava testando, não tinha condição de testar. Então, agora, aumentando o teste, você podendo identificar, isolando as pessoas positivas, mesmo assintomáticas, que são as pessoas que transmitem, liberando cidades que têm menos taxa de casos, quer dizer, você não precisa fechar o Brasil inteiro, mas podendo fazer uma transição de alguns municípios que têm condição de ser liberados, acho que as coisas vão caminhar para isso. Mas que o isolamento foi fundamental, não tenho dúvida disso. Em São Paulo, a curva mostra isso, que ela vem achatando, e poderia estar muito pior do que está. Muito bem. Eu concordo com você, em parte com o Newton também. Na verdade, Newton, vocês estão me ouvindo? Estão conseguindo ouvir? Estão ouvindo? Está ouvindo, Newton? Está ouvindo. Na verdade, é assim, o nosso isolamento, ele nem houve e nem deixou de ter. Porque aqui em São Paulo, que é o estado mais, vamos dizer assim, organizado da União, nós nunca chegamos a 60%. O máximo que nós chegamos foi 58%. O ideal, segundo os cálculos matemáticos dos sanitaristas, é você ter, por um certo tempo, um isolamento de 70% da população. Por que que a gente não conseguiu ter? Por uma série de problemas, aquilo que você falou. Eu acho que a comunicação teve problemas, a comunicação governamental, a situação econômica, a situação de vida do nosso povo, a situação de vida do nosso povo é muito cruel. Então, o nosso povo não consegue ficar trancado, sem ficar em casa. E não houve, na verdade, uma política para ajudar as condições deles ficarem três semanas em casa, por exemplo, né? Um mês em casa. Ficou muito assim. Foi muito cruel o isolamento da forma como foi proposta. Segundo, máscara. Só começou-se a falar em máscara um mês depois que a pandemia já estava rolando. Foi aí que importa a máscara, não importa a máscara, deixa de importar a máscara, tomar uma iniciativa de pegar as indústrias têxteis que estavam paradas e pôr para fabricar máscara. Aí começou a ter máscara. E depois ainda veio, logo, bem depois, faça sua máscara em casa. Então foi uma coisa assim muito... Realmente, Nilton, você tem razão. Você tem razão. Muito experimental. Teste, só agora está chegando o teste, que o governo do estado comprou 2 milhões de testes, mas o Brasil, não, você está com a suspeita de Covid-19, você vai na unidade de saúde, não faz teste, não tem teste. Não tem teste, não foi, nós não fizemos testagem. O número de testes é muito pequeno. Então, uma série de achismos, uma série de divergências e uma série de experimentações. Algumas foram boas, outras foram péssimas. O prefeito, você está fazendo a crítica, eu também fiz a crítica no período quando ele instituiu o rodízio, porque ele ia tirar os automóveis e aumentou os ônibus. Houve até quem maldosamente tivesse dito que essa medida foi para injetar dinheiro nas empresas concessionárias dos ônibus. Houve quem disse isso, entendeu? Que aumentou mil ônibus e injetou um dinheiro extra nas empresas de ônibus. Então, o rodízio, ele viu, eu mesmo pedi várias vezes para rever, porque estava enchendo o transporte público. E também, uma outra coisa, aqueles bloqueios de rua, né? Aqueles bloqueios de rua, como é que o polícia
Se é um bloqueio de lockdown, tudo bem, ninguém passa. Mas se é um bloqueio seletivo, como é que o profissional de saúde, o soldado, o investigador de polícia, o gari, vai poder chegar no emprego? E eles têm que chegar, eles não podem ser bloqueados. Também foi uma experimentação muito traumática. Então, eu acho que você tem razão quando você faz a crítica, né? Agora, eu acredito na intenção do prefeito de acertar. Ele está tentando acertar. É que o assunto não é uma coisa fácil, né? E ele, às vezes, ele toma uma medida que acerta e toma uma medida que erra. Hoje, por exemplo, a Câmara está votando, Newton e doutor Bacal, a Câmara está votando a antecipação dos feriados do segundo semestre para fazer um bloco de feriados para ver se consegue aumentar aqui o número de dias onde seja feriado e aumentar, então... também é uma fórmula experimental, né? Eu já tenho ouvido pessoas falar, doutor Fernando e meu amigo Nilton, os dois amigos, que nós não vamos escapar do lockdown em São Paulo. Já estou vendo gente falando isso, e isso também é muito traumático, porque aí é uma coisa de tirar mesmo as pessoas todas, fechar tudo, trancar tudo, seria um... Mas estão dizendo que nós vamos acabar caminhando para isso, se não tiver uma outra, uma mudança na coisa. Agora, eu queria só para encerrar aqui essa minha fala, depois vocês entram, por favor, dizer o seguinte: todos os países do mundo injetaram dinheiro público na economia para ajudar. O Brasil injetou pouco. O Brasil injetou 1 trilhão e 200 bilhões de dólares no sistema financeiro, nos bancos, para ajudar a liquidez. Mas na indústria praticamente nada, no comércio praticamente nada, injetou aqueles R$600 na Caixa Econômica para autônomos e desempregados. Foi uma luta terrível para as pessoas pegar aquele dinheiro, uma burocracia enorme, filas imensas, foi pior a emenda do que o soneto, tá certo? E aqui na Prefeitura de São Paulo também, no governo do Estado também, eu tenho proposto distribuição ampla de cesta básica nas favelas para as pessoas não precisarem sair para ir buscar comida, para arrumar um dinheirinho para comer. A prefeitura tem que pôr... Isso não custa o olho da cara. Abertura de frentes de trabalho, contratar as pessoas sob orientação, de maneira organizada, para fazer zeladoria urbana nesse momento de crise. A prefeitura contrata de forma precária e dá uma renda para a pessoa. A pessoa trabalha, por exemplo, 6 horas por dia. E terceiro, eu estou propondo, Newton e doutor Fernando, que a Prefeitura de São Paulo reavive o chamado Banco do Povo Municipal. Não sei se vocês lembram, ele foi fechado pelo prefeito Haddad em 2013, mas ele vinha funcionando, emprestando dinheiro barato, juro muito baixo, num prazo bem longo, para micro, pequenos e médios empresários. Seria uma forma de injetar dinheiro para a pessoa pagar o aluguel, o consultório médico pagar a secretária. E você tem que injetar dinheiro público nesse momento. Se o país se endividar, e vai se endividar, como a Argentina se endividou, outros países emitiram dinheiro para ter dinheiro para fazer isso. Até o FMI falou, aconselhou para emitir dinheiro para poder superar a crise da pandemia. E o Brasil não quer fazer isso, não quer aumentar a sua dívida pública. É um caso de emergência. Eu até respeito quem não quer fazer isso. Mas eu acho que se não houver dinheiro na mão do povo, particularmente daqueles que estão quebrando, falindo, ou daqueles que estão famintos em casa por falta de um rendimento, nós vamos perder a guerra para o vírus. Não vai ter outro jeito. Nós vamos perder porque o pessoal vai para a rua, não vai respeitar qualquer regra, vai atrás de buscar... E Deus queira que não chegue numa situação que a gente tenha atos de violência atrás de comida, como nós já vimos acontecer no Brasil. Deus queira que a gente não chegue nessa situação. Doutor Nathalie e doutor Bacal, como vocês dois são santistas, eu vou fazer uma pergunta de zagueiro, né? E essas informações da cloroquina, do Anitta, que inclusive eu comprei já aqui por prevenção, se não resolver para o coronavírus, pelo menos vai matar todos os meus vermes,
Como é que vocês veem essa questão que dá esperança, mas ao mesmo tempo nos assusta em relação a poder usar efeito colateral, não poder? Bom, Nilton, o que já tem saído de dados, primeiro que essa história da cloroquina e da anita e da ivermectina, eles apareceram de estudos in vitro, estudos de laboratório. Uma vez, o vírus responder em laboratório a um remédio não quer dizer que em humanos vai responder. Nós temos vários exemplos em que isso não aconteceu, inclusive em Zika e em viroses recentes. Então, mas é o ponto de início, quer dizer, se testa remédios in vitro, vê quem tem capacidade, o remédio que potencial para agir, e depois vai se testar em humanos. O que a gente aprendeu também, né, no coronavírus, na COVID, é que existem fases da doença, e fases curtas, fase de sim, da primeira semana, que é uma fase do vírus, a segunda semana, que é uma fase de inflamação. Quando o paciente inflama, é que ele está internando no hospital, com falta de ar, com pneumonia, está na fase inflamatória. Os estudos que saíram até agora são estudos que mostraram que não funciona. Não tem funcionado a cloroquina nesse perfil de paciente. Já tem dados de literatura quanto a isso. Muitos são dados retrospectivos, alguns estudos prospectivos, comparativos, mas a grande discussão agora, que vem nesse momento, é se não valeria a pena utilizar na fase viral, na fase que você está replicando o vírus sem inflamação, que são os primeiros, até o quinto, sexto dia de evolução da doença, e evitando que o paciente vá para o hospital, vá para a UTI, superlote as internações. A questão é que não temos dados de literatura que mostrem isso. É muito complicado você indicar um remédio que não tem suporte científico. Por que que os Estados Unidos não estão fazendo isso? Por que que os países desenvolvidos não estão fazendo isso? Se acontece um problema nos Estados Unidos, é processo contra o Estado e obviamente, fortunas. Então, porque não tem dados que suportem isso. Aí muita gente fala: bom, estamos numa guerra, vamos testar tudo. Tem um racional para o seu uso, tem muita gente usando, mas tem efeitos colaterais, tem efeito de morte súbita. E aí eu trago algumas informações. Estudos retrospectivos do grupo Veteranos dos Estados Unidos, dos Veterans, e um trabalho recente do New England, mais de 1.000 pacientes, mostraram que em retrospectivo, que em fases precoces não funcionaria também. O que a gente aguarda são os estudos realmente prospectivos. E tem estudos no Brasil em andamento, estudo de coalizão de várias instituições que estão randomizando um grupo cloroquina, um grupo placebo em pacientes precoces, para poder responder isso e a gente poder atuar de forma para todos os pacientes. E aí vem outra informação. Vamos imaginar que a cloroquina protege. O que que acontece com os pacientes reumáticos que usam cloroquina há muitos anos? É de se imaginar que eles não teriam evolução para a internação. Então, acabou de sair um dado que pacientes com lúpus, com artrite reumatoide, que fazem uso crônico da cloroquina, não tiveram evolução mais benigna do que os pacientes que não tomavam. Então, não foi protetora para internar os pacientes. E, por fim, para deixar o doutor Nataline comentar, o que vem diferente nesse contexto é que é uma associação da hidroxicloroquina com a azitromicina. E a azitromicina também tem problema de morte súbita. Alguns antibióticos têm esse risco maior. A cloroquina também tem, e a soma dos dois tem esse risco. Então, não pode ser dado sem uma monitorização. Tem pacientes que têm que fazer uma avaliação cardiológica antes, ver se o eletro não muda, se está alterando uma questão no eletro chamado intervalo QT, que pode predispor à arritmia. Então, não é simples, não tem dado de literatura, tem o racional de laboratório, mas não tem comprovação clínica. E dá para todo mundo, é complicado. O Conselho Federal de Medicina facultou isso para a relação médico-paciente, para que seja bem esclarecidos os riscos, dando a prerrogativa de prescrição se houver um comum acordo médico-paciente. Isso tem sido feito e muita gente tem tomado nesse acordo entre paciente e tal, porque o Conselho Federal de Medicina também abriu essa prerrogativa para que isso pudesse acontecer. Muito bem. Olha aí, sabedoria é isso, tá certo?
eu vivendo e aprendendo. Doutor, o senhor deu aí uma aula de bom senso médico que eu... Olha, fazia tempo que eu não via... Eu estou vendo televisão, estou vendo o pessoal falar, o senhor podia ir para a Globo News falar, porque é uma coisa assim... Não, mas é verdade, o senhor foi muito feliz na sua fala e nós não podemos politizar o remédio, entende? Esse é o problema. Radicalizar para um lado, não usa de jeito nenhum, porque o meu líder não diz para não usar. Ou use, toma, come, porque o meu líder falou para fazer isso. A medicina, ela não tem ideologia, não tem partido. A nossa ideologia é o paciente, né? E a gente sempre trabalha, como disse o doutor Fernando, com base em experimentos científicos, né? Eu lembro do IP roxo, tá lembrando do IP roxo? Foi uma febre passar pomada de IP roxo e beber IP roxo, chá de IP roxo para curar câncer, lá 30, 40 anos atrás, uma coisa maluca. Aquilo era uma brincadeira, não deu certo, não tinha nada a ver. Então, quer dizer, fazendo uma comparação um pouco distante, mas hoje está acontecendo mais ou menos a mesma coisa. Com todos que eu tenho conversado, e eu tenho muito amigo médico, né, que conhece, como o doutor Fernando, conhece a profissão, conhece a medicina, gente especializada, com todos que eu estou conversando, eles dizem o seguinte para mim. Olha, Nataline, a gente pode usar em alguns casos, a gente pode usar experimentalmente, com o consentimento do paciente, o paciente tem que saber os riscos que ele corre, porque tem risco, agora não é uma panaceia. E os estudos que a gente vai vendo pelo mundo, em geral, né, a Revista Médica Americana, que é o maior órgão, a publicidade de clínica médica do mundo, de medicina, disse que não é o caso. E vários outros estudos dizem que não é o caso. Tem aquele francês que falou que estudou, aquele até esqueci o nome dele, que aquilo é que a cloroquina funciona, tal e tal, mas a maioria dos serviços de pesquisa não estão recomendando como uma droga que cure a doença. É uma droga, pode ser até coadjuvante, ajuda em determinados casos, como falou o doutor Fernando no início, logo no início, mas também isso é uma suposição. O fato é que nós não temos um remédio no momento, entendeu? Como a gente teve para a AIDS. Quanto tempo demorou para a AIDS ter aquele coquetel da AIDS? Eu lembro, eu fui secretário de saúde do município de Diadema, lá 30 anos atrás, e a gente vivia... Né, aí fizeram aquele coquetel, o Brasil ganhou o prêmio internacional do programa de AIDS, tudo, mas ali chegou a ponto de mostrar que zerava o vírus do sangue das pessoas. Nesse caso, ainda não há cientificamente. Quiséramos nós que houvesse, que a cloroquina realmente funcionasse. É uma droga relativamente barata, a produção não é difícil, seria uma solução maravilhosa. Mas, na verdade, isso não está acontecendo. Por quê? Porque a ciência não demonstrou efetividade. Então, a gente tem que caminhar com o bom senso. Duas coisas que estão sendo trabalhadas no mundo, eu acho hoje mais trabalhado, a procura da vacina, que tem muita gente boa atrás da vacina, tem mais de 100 pesquisas que eu ouvi falar, deve ter milhares de pesquisas. E também a procura do medicamento. Tem agora um antiviral que está saindo aí, que foi falado várias vezes, né, doutor Fernando? Remdesivir. Estão liberando aí. Não é? Não tem esse... Mas também eu acho que não tem um martelo batido, dizer, é esse, vamos fazer e tal. O fato é que nós estamos diante de uma situação muito difícil que afeta a vida das pessoas, a saúde das pessoas, e como precisa, ele se transmite com muita facilidade na fala de uma pessoa para outra, é preciso afastar as pessoas umas das outras, até dentro de casa. Afastar até de casa se houver alguma suspeita. Por isso que esse isolamento social é a arma que se tornou segura. Agora, a consequência nociva sobre a produção econômica é mortal. É mortal. Como conciliar isso? A gente tem que ter bom senso. Eu acho que no Brasil nós estamos cometendo um erro muito grave, gravíssimo. Nós estamos politizando a pandemia. Nós estamos ideologizando, partidarizando para um lado e para o outro. Aí todo mundo tem culpa no cartório. E isso vai ser ruim, porque vai enfraquecer
a união, a unidade dos governos, o planejamento, né, a atuação, uma orientação única, uma voz de comando única para dizer, é por aqui, meu povo. O nós brasileiros, já voz de comando única, a gente, parte de nós não obedece, né? É rebelde, né? Vai para o boteco, vai para cá, vai fazer compra desnecessária, né? Imagina se não tem uma voz de comando única, aí fica igual boi no pasto perdido, um dando cabeçada no outro. Aqui em São Paulo, a gente está fazendo o que pode, viu, mestre? O comitê da Câmara, porque nós já distribuímos muitas toneladas de comida que a gente está ganhando de empresários, né? Distribuímos mais ou menos 50 mil máscaras daquela de acetileno para o serviço de saúde que o Lions Club gentilmente produziu e entregou. Tem um grupo chefiado por um empresário judeu que nos procurou, entrou no comitê, já foram quase 70 mil quentinhas que eles levam para pessoas que não têm, na hora do almoço, não têm o que almoçar, não têm o que jantar. Eles levam e estão fornecendo aquelas 70 mil, não é pouca coisa. Então, e também a gente vê todo dia atos enormes de generosidade, tanto de empresários muito ricos, como aqueles menos ricos, né? Aqueles que podem ajudar, estão ajudando, a gente está vendo que isso está acontecendo, é isso que está segurando o Brasil, senão já tinha explodido. Se a turma não estivesse recebendo pelo menos um pouco de comida, né, e um pouco de material de limpeza, né, alguns incentivos, por exemplo, nas favelas, para o pessoal poder sobreviver, nós já tínhamos tido situações muito mais violentas, muito mais difíceis. O governo está em falta. Quando eu digo governo, eu digo federal, estadual, municipal. Os três níveis de governo em falta essa atuação conjunta na economia. Injetar dinheiro na economia. A prefeitura pode injetar alguns bilhões de reais na economia em São Paulo. A prefeitura pode parcelar, diminuir e até isentar IPTU de uma camada da população. Pode sim. A prefeitura pode fazer isso. A prefeitura pode muito bem criar, por exemplo, perdoar temporariamente dívidas, pode isentar taxas temporariamente até a pessoa se recuperar. Isso é possível fazer, nós temos discutido isso na Câmara, eu tenho proposto, todo dia eu mando um ofício para o prefeito. Essa resposta está muito lenta, está muito lenta. Eles estão com medo de estourar o caixa da prefeitura, mas estourar de qualquer jeito, né? E quando estourar mais tarde, não vai ter recuperação. É verdade. Nataline, uma coisa que fica evidente nessa pandemia são as carências sociais e a desigualdade que o Brasil tem. Apesar de, ideologicamente, termos visões diferentes, né, de como superar a pobreza no Brasil, mas essa pandemia deixa claro. Outro dia, aqui no Morumbi, me surpreendeu o efeito do isolamento, que havia uma moradora de rua pedindo dinheiro, e ela me falou o problema é que os restaurantes com a sobra davam alimentação, e hoje eles estão passando fome, não tem mais, né? Então, isso é uma coisa realmente que aflorou essa desigualdade social que o Brasil vive, infelizmente. Bom, de qualquer maneira, eu queria agradecer muito o convite por participar dessa live. É a primeira, tirou minha virgindade, eu nunca tinha participado antes disso, né? Dizer que eu peço que os políticos, o prefeito, o prefeito Covas, o Dória, o Bolsonaro, tenham um pouco, coloquem o Brasil acima de tudo e conversem. Nós não aguentamos mais essa brigaiada que não é sem fim. Nossa, é uma guerra. A gente acorda de manhã com N WhatsApp de grupos radicais dos dois lados. Nós precisamos cuidar do Brasil. Nós estamos, que vocês tenham, engulam o orgulho e pensem no Brasil. E, assim, em função da minha experiência, da minha vivência nesses 31 anos que eu tenho o negócio da China, eu vou fazer uma recomendação a todos. Utilizem máscara.
com certeza isso não prejudica. E eu vou ouvi-los nesse final. Ah, só queria fazer um detalhe. Doutor Bacal, faz um vídeo com as colocações que o senhor fez aqui, que eu vou divulgar. Foram extremamente esclarecedoras em relação a esses remédios, cloroquina, anita. Eu já estou comprando melhoral também, porque é anticoagulante. E me despeço com a máscara, sugerindo que todos utilizem máscara e vou ouvi-los com a máscara. Eu, para me despedir, também queria agradecer muito o doutor Nataline, Newton, amigo querido de tantos anos, apesar de São Paulino, né? Podia ser santista. Mas eu queria terminar só falando... Também eu escrevi um editorial na Folha dizendo sobre o que eu imaginava de um legado pós-pandemia, né? E aí a gente vê que tem coisas que também a gente vai poder tirar de positivo, essas parcerias que o doutor Nataline falou, público-privadas, de empresários ajudando, investindo na saúde, podendo doar para a saúde, como acontece nos países desenvolvidos. Imaginar que país tem um sistema público de saúde que atende mais de 100 milhões de pessoas, e o SUS faz isso. Então, os Estados Unidos está sofrendo por isso, porque se o paciente não tem dinheiro, ele não vai no hospital, ele morre em casa, com medo de quebrar. Claro que nós não temos condição de leitos para todo mundo, mas nós temos um sistema público que nesse momento está sendo muito útil para grande parte da população, para os desfavorecidos também, com parcerias público-privadas, com doações e assim por diante. Então, nós vamos passar por isso, tenho certeza, vamos que a gente consiga um legado bom de tudo isso, valorização dos profissionais de saúde que estão na linha de frente, lutando. Eu escrevi, né, os heróis mascarados e anônimos que estão nessa linha de frente, dando a vida, ajudando as pessoas, se privando do convívio social. Então, a valorização desses profissionais da área de saúde, que também seja um legado importante pós-pandemia, e que a gente saia disso com saúde, bem, com um país mais forte, um país mais unido, concordo com o Newton, com os governantes mostrando o norte, e mostrando os caminhos, com liderança positiva, porque todo mundo sabe que a fase é difícil, quer dizer que as pessoas... Vão ter pacientes que vão morrer e tudo, mas se a gente tiver essa união, vai ajudar muito para a gente vencer essa etapa. Então, obrigado novamente pela oportunidade, estou sempre à disposição. Doutor Nataline, gostei muito dos seus comentários em relação à colocação do dinheiro público. Acho que é uma ideia fantástica que fomentar a economia e não fica essa dualidade saúde-economia, quer dizer, as pessoas vão passar por isso tendo dinheiro, tendo condições de sustento. Então, parabéns pela iniciativa. Ok, eu vou ter que me... Eu vou ter, infelizmente, a sessão está correndo, me chamaram para falar, eu estava inscrito, e aí eu não estava lá. Então, eu vou voltar para me reinscrever, eu quero falar nesse projeto, que é um projeto interessante, eu quero falar e vou votar também nele. Mas eu queria agradecer a você, Newton, a amizade, a oportunidade de estar junto, sua máscara está muito bonita. Eu queria dizer para os São Paulinos que fui eu que dei o título de cidadão paulistano para o Tele Santana, antes dele falecer, fomos lá, foi um evento lindíssimo no São Paulo. O Tele estava emocionadíssimo, estava de cadeira de roda. Ele veio empurrado pelo Francisco Petrônio, aquele grande cantor seresteiro que era amigo dele. Então, eu fiz esse gesto para os São Paulinos, foi muito bonito. E quanto ao projeto da enchente lá... Deixa amainar um pouquinho, né, o vírus ficar calmo, a gente volta a falar para ver se a gente tem uma solução técnica ali para tirar aquela enchente. O São Paulo, sinceramente, né, nem os adversários querem que o São Paulo sofra aquilo que está sofrendo com as chuvas. As chuvas não vão diminuir, elas vão cada vez ser maiores, a gente precisa fazer a coleta da água de maneira inteligente e não precisa de piscinão. Nós temos outras alternativas mais sustentáveis para fazer essa recolhida. A gente vai estudar com você. Obrigado a você, obrigado meu colega, doutor Fernando. O senhor formou aonde, doutor Fernando? Você formou aonde? Me formei na Unisa, depois fui para o HC fazer clínica médica e cardiologia no INCOR, e hoje estou lá no INCOR desde então, e no Einstein. Muito bom. Se eu tiver um problema cardiológico, vou me recorrer ao senhor, tá bom?
Um abraço. Obrigado. Aí, boa tarde a você e àqueles que nos assistiram. Forte abraço.